o cliente no cafezinho. Ao receber o cliente, o colaborador deverá cumprimentá-lo com bom dia ou boa tarde, apresentar-se dizendo seu nome e conduzir a finalização do atendimento. Perguntar sempre aos clientes se foram bem atendidos. Caso façam alguma reclamação ou sugestão, chamar a coordenadora, supervisora imediatamente. Acolher todos os clientes que chegam no cafezinho, mesmo aqueles que não realizam exames. Caso peçam, forneça o lanche. Dicas importantes. Nunca dizer não sei quando o cliente fizer alguma pergunta. Caso não saiba responder, diga: senhor, não tenho essa resposta no momento, mas aguarde um instante que vou chamar a coordenadora.